Bom, depois daquela delícia, vamos ver agora o resultado daquele Carlos, a minha moda, que está aqui, ó. Já quentinho também, excelente. Basta você fazer um arrozinho branco, que vai combinar muito bem com o nosso prato, olha só. Não esquece do molho de pimenta e lembra que eu falei que esse caldinho que está aqui, quando você coloca naquele molho de pimenta, aí é o lambão para Carlos. Então, dependendo do caldo do que você está cozinhando, é um lambão para aquilo que você está servindo. Então está aqui Carlos, sirva com arroz branco e pode ter certeza que é uma delícia. E coloca aqui dentro o que você gosta. Por exemplo, eu coloquei que eu gosto a costelinha de porco defumada e coloquei também o lombinho de porco defumado. Mas tem aquele que diz, não, eu só gosto com linguiça. Ponha só com linguiça. Eu gosto com linguiça espanhola. Se você tem linguiça espanhola, coloca a linguiça espanhola. Contanto que você faça, experimenta, porque é uma delícia. Um beijo grande, fiquem com Deus. Bom, mas vamos aí falar de livros. Então, quando se fala em fazer coisas gostosas, você encontra em nossos livros, daqui todos eles aqui, o que tem, o que é de gostoso que você pode fazer no seu dia a dia. Bom, vamos falar do trivial, micro-onda, forno e fogão. É esse livro de cá que tem várias e várias receitas, desde o café da manhã, almoço, jantar, lanche, você encontra nesse livro, que é o micro-onda, forno e fogão. Ainda temos como trivial o livro, que eu digo assim, considero o livro das noivas, olha aí, é o Culinária Total de número 2. Onde tem aquela comidinha do dia a dia, acompanhamento, sobremesa, tem um pouco de doce, salgado. Tudo isso você encontra nesse livro, Livro das Noivas, que é o Culinária Total de número 2. Ainda como trivial, olha mais um, mais incrementado, é esse de cá. Delícias de verão. Aqui você encontra lanches, pratos principais, acompanhamento, sobremesa, receitas mais incrementadas aqui no Delícias de Verão. Temos ainda aquele outro que você pode simplesmente ganhar muito dinheiro naquelas festas de Natal, Ano Novo, que é aqui onde você encontra receitas mais imponentes. É o Receitas de Verão. Doces, salgados, pratos principais, acompanhamento, sobremesa, tudo nesse livro, nessa coleção de Receitas de Verão. Ainda temos aqui outros livros excelentes para presente. Por exemplo, eu tenho aqui, ó, Panificação Caseira de número 2. Fiz o número 1, esgotou, mandei reeditar 3 ou 4 vezes. Em seguida, fui fazer o número 2. Aí, coloquei um dentro do 2 e fiz, então, o Panificação Caseira de número 2. É nele que você encontra as massas levedadas. É nele que você encontra o Pão Delícia da Bahia. Está aqui. Temos ainda um livro sensacional de doces e salgados. Sem doces e sem salgados, com sabor de festa. São aquelas receitas que você pode fazer para seus eventos, suas comemorações. Ainda temos aquele que estava faltando e agora já chegou. 200 tortas certas. Tortas doces e tortas salgadas. E você pode conseguir aqui mesmo, na Pituba, na escola. Vamos pegar aí o telefone. 30 18 8204. 30 18 8204. Ou o telefone 3494-7810. 3494-7810. E para quem mora no interior, pode pedir que nós mandamos através dos correios. Peça através do e-mail elibiaportela@gmail.com. elibiaportela@gmail.com. Peça ainda hoje o seu.